pessoal. Bem-vindos ao melhor momento da vossa segunda-feira. São as Warehouse Sessions. Nós somos os Laser Mike. Estamos aqui para mais uma hora de House Music. Espero que gostem, onde quer que estejam. Arredem as mesas e as cadeiras.
a chegar ao fim de mais uma Warehouse Session. Aproveito para agradecer a todos vocês que têm vindo a partilhar este podcast. Temos tido cada vez mais viewers. Vocês são os viewers. Esta também é uma daquelas semanas que é caso para dizer nunca mais é sábado de manhã. Vai ser a nossa estreia no Lotus After Hours no Porto. Nunca mais é sábado. Vemos lá, quem sabe. Até lá, boa semana cheia de house music. Podem voltar a ouvir este podcast. Vai estar disponível em todas as plataformas. Let's go. Thank you.